essa carga vai ficar muito grande, Fosse. Tu tem a ideia de fazer aquela carga gigante, mano? Olha lá, Fosse. Vamos colocar o resto desse nosso pallet de lã. Só faz o seguinte, passa as fitas, Fosse, senão vai bugar tudo, mano. Sim, eu tava só organizando ali que eu botei um pouquinho mais pra trás aqui, mano, que não ia caber mais aqui na frente, tá ligado? Aí vamos fazer assim, ó. Vamos agora colocar mais em cima, daí, conforme vai colocando, vai passando a fita pra não cair, mano. O que tu acha? Vai lá. Só eu acho que vai tombar muito facinho isso aqui, mano. Eu acho que é melhor não botar só duas aqui, Mais mais um duas. eito pra cima. Tipo, sei lá, acho Fala que quando eu não posso botar jogar, mais. mano. Fala quando eu posso jogar. Vai, joga. Aí, ó. Isso é piá eficiente, hein? Mas claro, Pia, aqui nós fizemos pro Erd. Ah, não, velho. O que que Fazer tem a pro ver Erd pro pra carregar. Pra carregar pallet. Não. O Fabinho é. O Fabinho é sensacional, galera. O Fabinho não tem explicação, mano. Na moral. Vai. Só o cara, mano. Vai jogar aí. Segura Cara aí. de cu, mano. Sai daí, rapaz. Eu sei que eu sou feio, mas não precisa humilhar também, Não é por beleza, palhaço. né? Tá bom. Importante que importa. Deixa ele Feio. pegar a Tu é manha. mais bonito que eu, mano. Depende do ângulo. Não é isso que nenhum ângulo é Palhaço. bom. Olha a morena que o Fabinho conseguiu. Eis que a morena chega. Ah, que morena. Falo nada, falo nada. Ô, tu Canjeiro, finalizou tua né, carga ou quer mais? velho? Piá, eu acho que, sei lá, vai tombar muito fácil se carregar mais, né? Ai, mas Quantos é que vai tão ter aqui fácil. ainda? Não, tu que sabe, Nutella. Peraí. Um, dois. Mano, tem só três. Vamos meter ficha esse trem, mano. Erga os três aí. Só esses três que O estão cheios. Felipe já falar, meta, meta! Meta! Salve, Felipe, Que nem, seu ó. granola. Pega aí, Ah, pega aí. não, mano, Ó, pensei muita pega aí. merda, velho. Não, mas Fabinho, é eis um que você vai sotaque. na zona e Ó, friendly frame, ele foge. Friendly frame. Ó, Não, pss, pss, pss. eis que você vai na zona e Cabaré, cabaré. no cabaré e as mulatinhas falam, meta, Ah, não, Foch vai dormir. Eu não aguento esse Foch, galera, na moral, velho. O Foch é fora das ideias. Pera aí, deixa eu arrumar aqui que eu consegui Ah, bugar. não, você. Meta, Eu não aguento esse cara, velho. Ó, pode jogar? meta! Oh, tem quatro, viado! Vai, joga! Pega no meu. Aí, Pia, boa. E balanço! Tem mais um aqui, ó. Eu vou te dar mais um. Daí já fechou. Deu outro, vamos deixar. Tô conseguindo bugar, Eu mano! tô Que vendo, eu tô merda! vendo. Quer que eu arrumo, mano? Eu arrumo pra Pera aí, ti. Eu manjo vai, disso. me joga aí, joga aí! Pera, Tenta jogar vai daí! pra frente, vai pra frente. Não, tenta jogar daí! Tenta jogar ver se eu consigo pegar aqui, vai! Ai, bugou. Ah, beleza. Bugou. Tivesse jogado certo. Não, mas esse aqui arruma. Pode ficar suave. Aqui, ó. Nossa, velho, Aqui é carga só vir gigante, aqui. velho. Eis que você anda na primeira curva e tomba. Ah, não. Bom dia. Ah, tomara. Ah, Ah, tomate cru. Foche. Vou ter que maneirar Tomate uns palavrão, cru, mano. Foche. Ó, galera, Não, xingou mas Foche, tomate não eu. cru é. Tomate Pega cru aí, pega aí. é. Pega É aí. fan de fêmea, pô. Pega aí. Aí, ó, em cima da Ei, cabeça. Fabinho. Esse que o velho tá andando, você fala: Bom dia, vó! Ah, tomate cru! Ah, eu Posso gosto! passar a fita no outro aqui atrás já? Não precisa passar ali, só ir lá no caminhão apertar L, quer Agora ver, eu já tô arrumando. ó? Nossa, isso aqui vai tomar muito fácil, Vai mano! não, velho, vai não. Caralho, mano! Quer tenta andar, tenta andar, tenta andar. Neiva do Ficou céu. muito tesão, hein? Era só uma Neiva do carguinha, olha o céu. tamanho disso, velho. Top, Isso hein, Pia? ficou muito gigantão, mano. Olha. A Na nossa carguinha moralzinha. gigante de lã, pesada. Ô, Fabinho, Oi. lumia ali pra mim. Lumia desse lado aqui, do lado direito, meu. Aí, lumia Tá. assim. Aí, isso, jovem. Isso. Fica paradinho, fica parado. Eu vou puxar água. Tchau pra ti, Fosse. Eu vou lá trabalhar. Olha lá, Tchau. que tesão. Ó, pesada. Eu tiro também do Seguinte. outro lado também. Tá aí então nossa carguinha. Vamos ver se não vai tombar. E eu vou ter que logo puxar água, galera. Temos que dar água pra todos os Ô! Oh, animais. Tem todos. só que pera aí. Vamos contar. 3, 6, 7, 14, 15, 6, 7, 18. 18 fardos, 18 pallet, mano. Nossa, Meu que carga, velho. Deus do Na céu, a carga moral, gigante de lã, galera. pesada. Fabinho, parece que tá Ah. meio pendido já, mano. Olha. Meu Pendido namorozinho, olha. é o nosso sentimento. Olha isso, E gente. olha, Pia. Arqueadão, mano, com o lameirão pra trás, aí. Bonito, hein? Que Olha isso. show, velho. Desse, Esse que igual eu falo. o DG Esse que eu. Gameplays ia falar. Desse jeito essa fila não aguenta, rapaz! Olha isso, Pia.
Ué? Palhaço. Esse que o Foster tomou na primeira curva. Não, vai devagar, vai devagar, vai na maciota. Bem de buenas. Ô, Pia, eu vou lá pro Costela já, tá? Vou lá Beleza, começar a Creuza? depuxar water, H2O, pra galera que não sabe que é H2O, é água, tá? Ah, não, mano. E os caras lá que fazem aquelas entrevistas da TV. Você toma muito H2O? Ah, eu não tomo esse negócio Não, aí, não pô. Eu tomo. sou longe disso aí. Eu longe dessas coisas. Toma. Tomar banho. Os caras estudam bem, hein? Na Esse moral. sim. É de tacar uma Ó, pedra na cabeça e tanquezinha. enfiar a cabeça no vaso, velho. Fiquem agora com o som do Cabeça de Gelo. Olha a Não, pedra! série boa pra passar na Netflix tem que ser a nossa, Foch. É cultura, mano. Isso que é Verdade, mano. cultura, mano. Na moral. Ô, tem que mandar pra Netflix, Aí, mano. ó. Bem na moralzinha Hashtag mesmo. Netflix. Vai lá na Netflix e coloca. Bota a série do Farm do Queen na Netflix. Do Fechou, Crazy do meu? Fast. É, Zulinho. Aí sim, tá feito. Aí é cultura. Farm Simulator, Ô, inovando Fabinho! gerações. Oi, Foch. Eu vou passar ali carregar as caixinhas de ovo também, mano. Porque tem as caixinhas de ovo também pra carregar enquanto você vai mexer com a. Ô, o mais da hora é que as nossas fitas deu lá na Caralândia, né, Pia? Deu, Olha. deu. Pia, a água do porco aqui no lado, né? Aqui, eu lembrei. Vamos dar água pro Que Schwein. massa, mano. Tem suspensão ar esse Que caminhão, massa, nem velho. lembro. O meu? O meu. Pera, ó, Não, acho que não tem. o meu eu vou deixar sentadinho bem embaixo. Pera aí, ó. Ui! Pronto. O meu tá Aí, ó. bem em cima, pera aí. Pra trás, ó. Bem pra trás. Aí, ó. Agora sim, mano. Agora daí tá bonito. Aí, ó. O meu tá estilo pé pançuda. Banco bem baixinho, arqueadão, cargão na alta, É, cintinha piá. passada, Estilo lameirão nene. rapando no chão. Estilo Nossa! nene. Não, o Nene não é assim, ele é Na mais verdade. raiz. O nene é raiz. Não, esse cara é massa, piá. Ah, Ele é nene, vou dar um massa, salve aí na pro nene. moralzinha. Nene! O Chabra, gaza. Faustão assistiu teus vídeos desde o Militituba, lá, a época que você fazia aqueles lados, É. Santarém, que o bode era que só quebrava. Oh, Nossa, bode. cara, muito massa esse vídeo dele, Pelo amor, aí sim, piá. Ô, louco, já encheu aqui dos porcos, piá. Agora eu vou encher, mano. Vamos encher esse tanque de água aqui pra nós deixar os bichos hidratados, né, mano? Carne tem que ficar Tetrado com mole. hipogloss. Hidratado. Não, lembrei daquela coisa que eu te falei antes de gravar, velho. Lembra? Ah, Não vamos falar todo no dia, vídeo. 5 Não quilos de fala hipogloss no por dia. vídeo. Não fala no vídeo, velho. Que é Isca muita morena. besteira. Poxa, nó. Isca. Nó. Ai, ai. Nó. Eu fico quietinho, galera. O Fabinho não vai me permitir. É verdade. Deixa eu carregar minhas caixinhas dos ovos. Pegar nos ovos aqui. Eu É ganho bem porque eu mais. posto mais fácil nessa série. Tanto nos dele, tanto nas galinhas. Enquanto o bicho tá gravando, tá com a mão lá coçando, sabe? Acho que eu não sei. Ah, como é que tu sabe? Dá pra ver no teu webcam. Pô, você tá andando hackeando meu webcam, Pia, carai? dá pra ver, tu grava com o webcam, Pia. Dormi, Fabi. Todo mundo vê Contar isso, pra tua mano. morena. Todo mundo vê Contar pra isso. tua morena que você fica olhando meu Todo mundo vê malaquias. isso, Foch. Não é só eu, não. Todos os inscritos do canal vê isso daí. Os caras falam, olha o que Ah, o não. Foch tem a mão. Ai, as. Ô, Fabinho. Oi. Se a galera. Se tu visse aqui, cara, a galera deve estar falando, nossa, esse cara é muito burro, mano. Se tu visse o que eu tô fazendo aqui, mano, na Porque. moralzinha. Eu sou muito burro, mano. Mas em qual Vem sentido? cá, vem cá. Nossa, que filé ficou com azul com esse trem, mano. Gostou Caraca! do trem azul, Foch? Olha que filé ficou, galera. Só faltou ter os negócios também ali, né? As calatinhas três pontas. Mas o trem, Que nem diz o como? DJ Wagner. Que nem diz o DJ Wagner. As calotas três pontas jogando ultras raios violetas. Ultras raios violetas. Não, mas Mas esse ficou aqui ficou muito massa, bonito, hein? cara. Rapaz. Vem cá, Fabinho. Olha. Vem cá. Vem cá. Você vai me surrar, mano. Depende, hein? Vem cá. Tu gosta de umas pancadinhas, né, Foz? Depende do lugar. Tá, falei, Pia. Ui! Ah, não. Tu vai vender lã com ovo, mano. Não, olha onde eu tô Beleza. carregando as caixinhas de ovo. Tá, tu vai botar de um lado e vai Olha onde que passar a eu tô fita, carregando. né? Não, olha aqui atrás, eu não carreguei as caixinhas de Deixa eu ovo. fazer um teste, pera aí. Ah, não, velho. Ela fica presa na fita, mano. Vem que vê. Vou pôr todas assim, vai. Coloca assim. Vai, tu coloca elas e eu passo a fita. Pera aí, vai. Pera, deixa eu passar a fita. Aí, ó. Ai, que massa, mano. Que massa, que da hora. Legal que a fita tem física, né? É, ué. Pera aí, Fabinho, você tá me trancando. Sai, deixa eu arrumar. É, eu não me.
Tá, tô fazendo isso que eu vou lá dar água lá pros bichos, pia. Senão vão tudo morrer de sede ainda. Aí depois chega o Ibama aí na fazenda. Aí, Cresce não tá dando água pros bichos. Tá ali tudo morrendo de sede. Aí, faz e manda multa em nós. Vamos direto aqui, ó. Eis que você pega uma caixinha de ovo e erga a carga inteira. What Tá, the pega, fuck? velho. Meu Que caminhão caixa tá. tá fazendo? Não tá virando, não, velho. Esse eixo aqui tá meio bugadinho. Qual eixo, Fabi? Tá patinando meu caminhão, velho. Ah, que eu tenho 6x2, tá ligado? Normal. Ah, é, tá certo. Ah, ps, Lá é ps. 6x4. Aham. Ele é que nem um caminhão meu na tração, só que ele tem um eixo a mais pra mais peso, tá ligado? Tudo bem. Vambora, filhão. Oi, Vambora! Tá tudo ótimo, tá tudo ótimo. palhaço. Vou lá Olha aí! dar água pras vacas, piá. Vou lá dar água pros A teus caixinha amigos, de Foch. ovo! Pros A caixinha de ovo, chifrudo! palhaço! Pros Ô corno! louco, você é meu amigo! Você é meu amigo! Quem disse? Ah, tô zoando. Ah, não, cara! Não gravo mais com você! Cusão! Cusão, mano! Na Ao moral! vivo! Ao vivo e a cores! Agora eles falam, o cara fala que não quer, escuta que não. Não, como que é? O cara fala o que não pode, escuta que não quer, é isso, né? Cara que fala que não deve, escuta que não É! quer. O rapaz, tô bugado essa bagaça. Vamos lá, Focha, vamos puxar água, piá, vamos meter o louco. Mas não é o Malaquias, não, é Eu o. vou puxar. Hã? Eu vou puxar ovo e lã. Ovo e lã. Muito aleatório, ovo e Ah, lã. Meu Deus. não. Ai, ai. Não aguento, velho, não Nossa aguento. senhora, Fabinho. Meu Deus, cara. Você tá doido? Vai quebrar, Fabinho. Você tá doido? Você tá Tem doido? que levar pras Ai, ovelhas também ai, ai. água, Piau? Ou elas vivem do leitinho delas? Bota a pega, tem que levar água. Nossa, Fabinho, se tu visse, eu desci aqui agora com o Piau, caminhão. se as vacas tivessem sede, elas podiam uma chupar as outras, não, porque sai leite. Não. Ah, não! Aí se vê as vacas se chupando lá, a outra ia mijar, e a outra com a boca na chavasca lá Ah, tomando água. não, Ah, não, não. mano! Ô, Não, é sério, porque assim, faz ó, que elas nem têm os os tetos touros. aqui, ó. Elas têm. Não, o touro não, rapaz, falando A das vacas. galera. Oh, a galera que mora no Touro. interior, tá ligado? Os touros vai dar uma cheiradinha assim quando a vaca tá mijando, dá uma risadinha banguela, velho. Toma banho, mano. Na Não, velho. moral. Cada uma que o Fosso me fala, velho. Leite de touro. Ai, ai. Toma banho, meu filho. Ó, deixa Milish? eu ver onde que tá. Vamos ver onde que tá Ô, vendendo mais, Milish? pagando mais a lã. Ah, não, velho. Agora eu lembrei de mastite, mano. Não é lascar, poxa. Fabinho. Palhaço. Pô, a lã tá mó barata, mano. Tá em queda, só que a gente O vende. Acho que já Alan? que tá carregado, vamos vender, O né? Alan era meu parente. Vende? Ah, vou vender mesmo. Ó, o É Faustão ali, ó. na. Agrexi. Nossa, os ovos pra vender aqui. Vou ter que ir lá vender as lãs e depois voltar com os ovos pra vender. Ah, vamos ver o que que eu faço. Fabinho, ó. Oi, Flor. Tô indo descarregar. Ah, eu tô dando recheio mais de água, pô. Olha a cargona que o Fosso tá levando, cara. Nossa, metendo essa carga aqui, hein? Na moral. Como que é? Como é que fala? Como que é aquela piada lá do. Ah, Do quê? aquele meme lá do negócio grande lá, como que é? Do Enorme, bicho minhocão. enorme, viu? Bicho enorme. Preto. Vem andar. Há que dizer. Pessoas há de dizer que apenas encontrar com ele podem enlouquecer uma pessoa menos preparada. Aí você escuta isso e fica imaginando, velho. Que parece, mano? Cara, Na eu moral, fico imaginando quem que fica assistindo nossos vídeos, mano. Os caras devem ter um bagulho no estômago gritando da risada, velho. Na moral, mano. ai, ai. Pô, mas isso que é da hora, velho. A gente fazer o vídeo. Tipo, vídeo igual aos outros, só que é diferente, tá ligado? Uma Pera, coisa é diferente igual, do mas é outro. diferente. Beleza, O Foch? conteúdo em si é o mesmo, mas é diferente, tá ligado? Do Igual jeito que a gente faz. o Neme falava, é uma bosta qualificada. Ah, não, mano. Eu dou tanta Palhaço esse risada quando o Neme. Foch falava, quando o Neme falava isso, cara. Eu falava, nossos vídeos é uma bosta, mas é uma bosta qualificada, ele falava. Ah, não. Eu As dava ideias risada, desse cara, do Neme, mano. Neme. Ô, Neme, salve pra ti, pia. Nemezão, o Neme, como Ai, fala tesão, pesadão. o Neme sexy. Quem lembra do Neme, comenta a hashtag Neme aí. Ô, Nemezão, quanto tempo, pia? Aí sim. Ô, Pia, vou vender as lãs aqui agora, hein? Vamos meter o louco, pia. Ah, tá, o Neme posta vídeo no YouTube ainda, galera. Quem queria conferir o canal dele, lá dá uma passada lá, mano. O Piazão posta vídeo diretão, mano.
NameX, só que ele fez um canal novo, né, Foch? Acho que o outro dele tem dado uns BO, mano. Questão do network naquela época. Ele fez um novo. Cara. Aham. Ah, tô ligado. É verdade, ele fez um novo. É, deu umas treta lá que o Name Sexy foi roubado, pesado. Não, vamos falar nome pra não dar Oxe, treta, né, mas. ah, É. tô ligado, já sei o que que é. Ele fez um canal novo. Vou tá deixando o canal dele na descrição aí se eu lembrar, galera. Qualquer coisa é só pesquisar assim, ó. Name X. Aí vai aparecer o canal dele. Aí comenta lá, vim pelo Crazy. Piazão, gente boa, pesado. É isso que o Fabinho digita no chat. Oi. Mas tu é chato, né, Fabinho? Por quê? Não, quer dizer, tu é chat, né? Chat. Piadinha do chat. Vamos lá agora vender esse aí. Vender não, eu tô levando água agora pras ovelhas, cara. Eu não lembro onde que eles carregam água pra elas. Acho que é lá na parte do outro lado, né? Tem que abrir o portão, né? Ah, é, tem que abrir, agora eu lembrei. Eu lembrei que eu fui lá Ah. com o Jonder aquela vez. Olha lá, Ah, Fabinho, ó. tá dando dinheiro bom, Pia? 785 cada pallet, mano. Deu pouco agora porque o preço não tá muito bom, mas nós já tava carregado, daí nós deixa carregado e nós vamos ter que usar Não, mas depois, né? nem se estresse, Pia. Nem se estresse. Ó, eu tô pensando Tá, pega. em fazer empréstimo e comprar um campo, mano. Vamos ver. A gente já pode colher, mano. Então E manda depois a uma gente mensagem planta, suas vamos horas, ver. filho. Sai da É, ovelha! Dead Hot. Pera aí, Foz, tem uma ovelha na minha frente do caminhão aqui. É Sai! Dead Hot, Fabi. Lesse! Sai! Fala pra Lesse isso aí! Palhaço. Uia! Fabinho, ó, Ela descarreguei, atravessou. tô indo vazio. Física pra quê? A ovelha tá me atravessando o chassi do caminhão, pé. Ah não, a Vê tá atravessando o Fabinho. Pensei muita O merda, mano. Foz só pensa em malícia, velho. É direto e hot, é. Ô Fabinho, ó, eu vou levar um taco pra você, Pia. Olha, se eu não falo que faço sua pensa malícia, Pedro. Não, mas é um taco de comer, ah, meu palhaço. Tá bom, mexicano? É, um taco mexicano. Pé, eu vou ter que atropelar as ovelhas, ela não tem físico, ela passa no meio do caminhão. Oxi. Como é que é, Fabinho? What the fuck? O que O que que a essa ovelha ovelha tá tá fazendo? fazendo? Olha lá. Ai, ai. Vai devagarzinho, forte. Será que vai bater em cima, velho? Será que vai. Filha da mãe, passou certinho, velho. Entrou. Ai, ai. Pera, foi torto, deixa eu voltar. Pensei em merda agora, galera. Quem Pera, não pera. pensa merda com o Fabinho, velho? Vocês que estão vendo o vídeo dele, vocês estão vendo o que que ele tá fazendo, mas eu que não tô, só tô escutando, mano. Ai, ai, eu tô torto. Pera, Pera, velho. Pera, tomar pera, banho. pera, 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 que agora eu tô entrando dentro. Tá Filha machucando, da Fabinho? mãe, não vai entrar, velho. É muito grande o caminhão. Ah, não. Ah, não, Fabinho, pensei merda. Não, Bateu em para com essa cima, velho. fobia. Bateu em cima, não vai Ah, entrar. não, Fabinho. Na moral, vai tomar banho, Como Fabinho. é que Vai eu vou dar tomar banho. de beber pras ovelhas, velho? Tu vai ter Oxi! que entrar dentro, Buguei, pô. buguei, buguei. Meu Deus do céu, buguei o caminhão embaixo da terra, Foch. Ah, não, Fabinho? What the velho. fuck, Fabinho? Foch, buguei o caminhão, velho. Véi, é sério, que agora? Foch, bugou! Agora eu não sei. Embaixo da terra! Filha da mãe, eu tô lascado. Foch, é sério, mano. Vem aqui ver o que Tu tá aconteceu. Dá mais. tab no Tu tá costela. ma. Dá um tab. Pera aí. Só dá um tab. What the fuck? Mas tu também é uma hérnia de burro, né, cara? Se dá água, entra aqui, ó, na vai, ó. Entra de ré aqui, não aí, o cavalo. Eu não lembrei disso. Eu não lembrei disso. Não, não, olha. Tu é uma hérnia, me desengata aí, Ai! trem. Ai! Desbugou, desbugou, desbugou. Como que ele me consegue, velho? Não, olha, você, olha. Ah, o importante é dar água, Fonte. O importante é deixar os bichos Aí. hidratados, Pia. Ai, que episódio mais delícia, clã! Bom demais da conta. Igual aquele tiozinho do churrasco Aí, falar. Fabinho. Bom! Muito bom! O que foi, Faz? Agora tu vai dar a volta em gata de ré aqui que eu tô puxando aqui. Ah, tudo bem. Ô, no próximo episódio, Pia. É, já que eu descarreguei as lã coisa, eu vou, acho que eu vou dar uma pesquisada num tanque d'água, mano. Tem que dar muita água pras animal ainda, deixa eu ver. Tá com sede, Foch? As ovelhas. Não, as ovelhas tá cheia, as ovelhas tá cheia. Os porcos tá cheio também. E as vacas? É, tá tudo cheio, mano. É, Caraca, eu já você é dei água, eficiente, hein? claro. Aqui não fez pro Herd, já te falei desde o começo do vídeo. Vai Tu é pra lá. um piada eficiente. Não, pera aí, eficiente. Opa, ó, tu não vai pro céu, Foch? Eficiente, meu. Eu falei errado, pô. Aí, ó. Delícia É, de. deixa eu terminar de vender meus ovos, cara. Fechou, Pia. Acho que Eu já tá tava bom de pegando água nos pros ovos bichos. bem gostoso, Olha, cara. tá cheio de água nas ovelhas, Pia?
Tudo cheio. Mas fechou o salame, então. Vou lá pra cima levar agora esse de volta. Ô, Fache. Seguinte, Pia. Tamo Oi. com 20 minutos de vídeo. Tudo que é bom dura pouco. E eu vou estar finalizando esse episódio por aqui. Não sei se o Fosse também já vai. Mas hoje eu e o Faustão Aquele resolvemos bagulho nos meus vender, cocos. né? Resolvemos vender as lãs, resolvemos vender os ovos, resolvemos dar água pros bichos, né? Então, tudo hidratado, Verdade, verão, mano. sol de rachar, então tem que deixar os bichos salientes, né? Bem Ei! molhadinho, né, pô? Porquinho saliente, que dá pra muita gente. Não. Delícia, velho. Enfim, galera, deixa o likezão maroto, Opinho. quem curtiu o vídeo, é muito importante o like, né, Forte? Se inscreve também, caso gostou do vídeo, e fala, Fastão. Eu não tô conseguindo vender 3 caixas de ovo aqui, mano. Então pega dos meus aqui, ó. Tô brincando, Fast. Tô brincando, vende Cara, teus tá ovos muito aí. bugado isso aqui, O que mano. tu tem a dizer aí, Fosse? Depois dessa delícia de gameplay? What the fuck? Que os ovos tá fazendo? Não, tem que se inscrever, rapaziada. Esse mereceu a inscrição esse vídeo, Fastão. Na moral, Pia. Esse mereceu, mano, na moral. Mereceu. Galera, se inscreve aí, ativa o sininho. Deve ter mais vídeo pra vocês. Pra galera que tá cobrando The Forte no canal, galera, karma aí, que deu uns PT no save, ainda tem que encaixar as gameplay de volta, né, Foch? Tá todo mundo me Ah! cobrando. Catota Forest, Catota Forest. Problemas técnicos! Cacete, mano. A galera vai ficar pensando, what the fuck que o Foss fez? Eu tive que tombar o caminhão, galera, pra descarregar essas caixas pra poder pegar do caminhão pra poder vender. Vocês veem que tenso. É verdade. Por isso que eu falo, Ah, né? também é uma hérnia de burro, né, cara? Vim descarregar. Uma hérnia de Descarregar a caixa burro! de ovo Hérnia do de burro! caminhão. Beleza, eu tô prendendo cada diálogo, velho. Que tá louco. Vou deixar aqui na grama esse É tanque uma de água, cara. anta. Vou deixar aqui na água. Fabinho, Oi. Na água não, no, na grama. bora lá então. Onde? Próximo vídeo eu vou estar botando uma tampinha alta e uma lona nessa minha carretinha dois eixos. Já deixar ela prontinha, porque agora os pallets para lanche que nós já não vamos mais mexer. E nós vamos. Por um bom tempo, né? E nós vamos usar ela para carregar, para fazer safra também, mano. Vamos? Se tu fala, tá ligado. Com que é? Se tu diga, tá ligado. Enfim, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até aqui. Lembrando, marca a gente lá no Instagram, nos stories. O meu Instagram tá na descrição, do Fast também. Deixa aquele likezão marotão pra apoiar o canal, pra gente sempre trazer esses vídeos de pss, pss pra vocês. A hashtag final nossa vai ser hashtag... Como que o Fast falou aquela... Carroceria. Carroceria, fechou. Carroceria. É isso aí, galera. Aquele abraço. Fique com Deus. Valeu, pau na máquina. Tchau, obrigado. Valeu, Fastão. Fui! Alô!